O brasileiro por si só ele já é empreendedor, uhum. né? Ele tem esse veio de vendedor, de empreendedor, de batalhador. Só que se, só isso não basta, porque assim precisa é, se ter uma mentalidade, onde essa mentalidade você consiga entender qual o benefício que você está entregando para quem está consumindo o teu produto.